Pessoal, hoje nós vamos fazer o jogo do fut tênis. Para esse jogo nós só vamos precisar de uma bola e nós improvisamos aqui dois cabos de vassoura. Mas aí você pode colocar qualquer coisa para dividir, né? Um lado do outro, ok? Então, para esse jogo vale um pingo. Então eu passo para lá, ele deixa dar um pingo e aí ele continua o jogo. Ou então ele pode pegar direto também, ok? Então vamos lá. Começar, hein? De novo. De novo. Pra aprender. Vamos lá, mais uma vez. Tá valendo. Ó, um pingo. Um pingo. Errei. Agora a bola é sua. Vai lá. Pegou direto, ó. Peguei direto, ó. Ó. Um pingo. Opa! Outro meu. Beleza, vamos lá. Valendo. Oh, bola dele. Bola sua. Opa, no stop, bola minha. Bola dele. Opa, minha. É um jogo que exige bastante coordenação, bastante habilidade. Principalmente se a gente começar a colocar o pé que não é o pé bom que a gente utiliza. Então, por exemplo, o meu, eu sou destro, então eu utilizo bastante pé direito. Mas eu vou tentar utilizar o pé esquerdo. E ele também, tá? Olha a sua. Isso. Sua. Valeu. Espero que vocês tenham gostado, que vocês possam fazer em casa também, tá? Se possível, né? Mande o vídeo para a gente ver também como é que ficou, tá bom? Um abraço e até mais.